Estou à procura de um compromisso sério. Olá, me inscrevi na agência do ESSO com o objetivo de encontrar uma pessoa que queira fazer parte da minha vida, que faça meus olhos brilharem. Acho difícil falar de mim, mas eu sou uma pessoa de alto astral, tenho bom humor, sou extremamente companheira, parceira. E o resto você vai descobrir com o tempo. Anjo meu. Gostou de um de nossos perfis? Cadastre-se agora em nossa agência ou fale no WhatsApp 619-8303-8858 diretamente com um de nossos cupidos profissionais. Vou ficar te esperando, hein?